hecho. Entonces, al final, son los datos que habla por él. Y lo que está haciendo, lo que ha hecho, lo que va a hacer, es solo impresionante. Entonces, al final, pienso que sí. O Paris Saint-Germain no ganhou uma Champions League ainda, e com o Neymar tem plenas condições de ganhar uma Champions League. E lá ele vai ter plenas condições de ser considerado também o melhor do mundo, porque ele vai ter a responsabilidade de levar o Paris Saint-Germain a uma final e a ser campeão da Champions League.